realizada em Goiânia a terceira etapa do Campeonato Goiano de Moto Velocidade e a primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Supermoto. Conheça a XTZ 125X da Yamaha, uma moto de baixa cilindrada de uso urbano. Vilney, empresário e motociclista no Moto Papo. Sucesso na 11ª edição do Encontro de Motociclistas em Pirapora, Minas Gerais. Tudo isso e muito mais hoje no Supermotos, às 10h50 da noite, aqui na UCG TV.